Dizem que o seu coração voa mais que avião. Dizem que seu amor só me pode ver. Mas aí o marido me pega no onde é. Tá bom. Eu poderia até permitir, Reginaldo Rossi, que tu... Te ai. Comporta, Bruquito. Vai te sentar. É porque eu sou fonteiro, professor. Vai te sentar, parece que não é lombrigo do cara. Só porque eu sou pior que gripe. Eu podia até permitir, mas a mesma música. A blusa, pô. Ele lá? A sua. Vai sentar, Reginaldo. Me diga manda um abraço pra minha esposa. Olha, diz assim, olha. Ele diga uma coisa, eu queria mandar uma abraço. Mas diz, eu queria mandar uma abraço. Ele pediu bem, eu queria mandar uma abraço. Fala, um abraço, minha esposa Luzmar, minha netinha Rara. Ah, Dona Luzmar. Um abraço. Pessoal do Renascença 2. Sim, a Dona Luzmar e a Rayane, sua neta. Minha netinha, pessoal do Centro de Saúde de São Pedro, lá no bairro São Pedro. Pode. Obrigado, professor. Quem mais? Professor Ayrton. Aí, isso aqui é teu, você vai sentar. Boa tarde, professor. Também não sei, até hoje. Nem eu. Vamos fazer nossa oração, gente. Amém. Amém. Deus abençoe a todos. Eu tô vendo que a Dona Maria Rica faltou. Deixa eu ver quem mais. Tá namorando lá fora, professor. Mas chegou a Maria pobre. E o professor disse que é porque a Dona Maria Rita foi participar daquela micarina. Ah, micaguei. E ela não vem. O Charminho quase não vem, ó. Quase não vem, ó. E como era a pergunta? Me diga uma coisa, professor. Que deixa a mim. Olha, professor. Olha o Charminho ali, ó. Ô, tá aí, bicho. O Charminho arrebentando o óculos. Faz hora que ele tenta arrebentar o óculos, não consegue. Rapaz. Vamos dar início à nossa aula. E eu vou chamar a minha amiga Alci. Menina. Sabe mais ler, não? Ela mesmo. É o Ronier. De novo. Olha aí, ó. Panterinha cor-de-rosa, dá bem aí pro fone, que é meu produtor. Diz que é Alci Rei, agora ai, quer chamar Alci Clon? Sim, professor, de gás. Deixa eu ver a revista do Rui. Aprender a ler primeiro, você quer soletrar? Quer que você quer com minha revista. Queria divulgar aqui a revista de piadas do Ronier Escândalo. Pronto, olha aí. Ator, menino. Já vi com o Ronier, só piadas Ronier, inéditas. Muito bom, Ronier. Inédita não, tá muito bonito aqui, tá? Tá bem. Eu não achei. Oh, não, e eu tô sendo audacioso, tá mais caro que o CD do Bira aí. Tá mais caro que o CD dele. Quanto é o CD do Bira? É 10 centavos. Mano, a revista é 15. Então dá 25. Dá 25, o 2. O 2. E o 2 artista dá quanto? Eu tô certo. Tu dá sozinho, bicho. Senhor, professor. Senhor, aí tu. Divulgando bem, tô fazendo muito show. Fazendo muito show. Rapaz, ele tá alterado, mano. Tá vendendo muito essa revista. Tá alterado, né? Que a calça tá apertada. Eu vi que você pegou uma fininha que ainda bem que tá até mais quieto. Eu peguei uma fininha, mas agora ela tá meio grossa, se eu souber ver. Professor, deixa eu lhe dizer, eu fui fazer a compra bem ali no. Ali. Minha cruba? Sim, meu nome ali? Ali. Bem ali naquele ali no. Meu nome. No mercado, eu fui a cavalo, né? Cheguei lá e deixei meu cavalo bem na porta. Ah, aqui pra ali, o pinote. Foi o pinote. Aí, professor, tinha uma. Que é, Clóvis? Tinha uma equipe, essa terra me pá caramba. E o Clóvis não pode ter um Ronier que quer botar pra cima. Aí, professor. Até esqueci da cor, que eu ando pra cá dessa marmota. Sim, aqui. Tu foi do cavalo? Sim, eu fui quando eu cheguei lá. Aí eu não. Lá. Fui aonde? Um cavalo. Um cavalo, né? Não tá do cavalo. Aí deixa eu dizer pro senhor, professor, quando eu chego lá no final, tem a padaria, né? Tem a padaria. Professor, porque tinha assim, uns 20 homens trabalhando lá dentro, na padaria. Uns 20 homens? Hã? O quê? Tinha uns 20 homens trabalhando lá? Sim, uns 20 pessoas trabalhando, né? Professor, e do lado de fora tinha uma anãzinha querendo comprar pão, professor. A Sueli? Era, só ele. E essa eu só observando aqui de longe assim, com o meu bumbum, senhor. E tu olha com os três olhos. É, três professor. Olhos. É, mas é o único três olhos pra trás que tem um nariz pra frente. Aí deixa eu lhe dizer. E é cego, né, o bicho? É, aí deixa eu lhe dizer, não. Professor. Entendeu, não? Cegado. Aí a bichinha pulando, aí me dá um pão! Eu fiquei foi com medo, eu fiquei foi com pena. Ela meia hora desse jeito, eu cheguei lá pra pedir satisfação. Ô, oh,
quê, Roninho? Na hora que eu ia pro balcão, assim, que eu fui pra cima, que eu olhei do outro lado do balcão, tinha outra mãe menor do que essa. Mas sua filha é massa grossa! Deu um massa grossa, massa fina pra ele, professor. É, teu massa fina, massa tá grossa. Muito é. Bagunçado. É igual o cara aqui. Deu ponto. Agora ele vai ver. Pois dessa, vamos para o nosso intervalo comercial. E daqui a pouco a gente volta com a nossa linda e querida, maravilhosa... Música.